vocês. Vou cantar essa porra dessa música. Vocês não estão ouvindo uma porra. Tem uma música aqui muito louca aqui rolando no vídeo. Mas então, é isso que nós vamos fazer. Peraí. Caiu, muito bom, obrigado. Um quadrado. Senta um pouquinho. Você vai cair. Mas beleza, galera. Então a gente vai fazer uma playlist aqui, beleza? Uma playlist de música que eu não sei o que eu posso colocar nessa porra aqui, mas eu vou colocar. Então é isso. Bora lá pro vídeo e vamos. É nóis. Falou e tchau. Bora. Seguinte, o Miguel vai colocar as músicas no celular dele. Eu vou colocar perto da câmera ali, beleza? Então bora lá. Sem mais de. Caralho, borracha. Vou colocar umas músicas aqui, vocês vão gostar, se não vão gostar. Caralho, valeu, eu beleza, então agora sim, bora lá, vamos. Foi. Então a gente escolheu aqui fazer remix, beleza? Então se você quiser assistir, você deixa seu like. Vai ter remix do Bob Esponja também. É, do Bob Marley. Então bora pro vídeo, foi. Então a primeira aqui é essa música aqui, ó. Foi. 3, 2, 1 e vai. Não dá direito ao trás. É nóis. Falou e bora. Vai. Caralho! Agora bora pra segunda música, vamos. Vai. Caralho, mano, tá só caindo dentro. Então a segunda música vai ser essa daí da Wink, beleza? Vai. Os travando. Beleza, tá travando, foda. Travou. Essa porra travou, então vai tomar no cu, beleza? Então é nóis, daqui a pouco a gente volta e falou, tchau. Beleza, a gente vai colocar só mais uma. Então, a última música aí vai ser a remix do Bob Esponja. Então é isso, agora bora sim para o remix do Bob Esponja, bora. Caralho, borracha. Ainda no canal, deixa o seu like. O canal vai estar aqui na descrição, tá? É, o canal dele vai estar na descrição. É nóis, falou, um beijo, queijo, até a próxima, fui. E tchau, e vou deixar vocês com mais umas músicas aí, beleza? A partir de umas músicas aí. E vocês perceberam que tem uma intro, então beleza, é nóis. Deixa o like, se inscreve no canal, vou deixar vocês com mais umas músicas, beleza? Pro vídeo ficar um pouquinho maior. É nóis, falou, um beijo, queijo, até a próxima, fui. E tchau, fui!